Olha a falta cobrada. Um toque de cabeça do Neguete pra fora. Voltou Paulinho. A bola passou. Neguete bateu direto pra fora. Houve o desvio. Escanteio Luverdense. Marcos Aurélio fez o levantamento na área. Olha a sobra de bola. Neguete mandou. Foi autorizado o Alacer. Pé direito. Levantamento. Cabeçada do Neguete. Pega firme o goleiro Daniel Luiz. Saindo o número 7, Felipe Meira. Lá vem bola pra área, o toque de cabeça. Hugo chegou a marcação, a bola é rebatida pro voleio. Tentativa do Neguete, ela passou pra fora. O Neguete ia fazer um golaço. Acompanhando a movimentação, a briga ali na grande área. Bom escanteio,